Vice-Ministro do Saúde e Desenvolvimento Estratégico Bonifácio Moukouli dos Reis hatu assunto neba jornalista Cira, bem-vindo visita ao Hospital Nacional Guido Valadares. Rode Haré diretamente, fato em isolamento, rode Tauema, Sira Nebemac, identificado afeita vírus corona. Bonifácio Moukoli dos Reis Atete, Ministério Saúde, coordena a Organização Saúde Mundial, hodi Sousa Tang Máquina, Termo Scanner Nen, hodi bele Monta e ponto a entrada a Sira. Bonifácio Moukoli explica horas na edadão, especialista Sira pronto ona, mas se precisa treinamento Tang nunca é. e semana manhã se realiza a simulação o ensaio do belicimo transporta no atendimento para paciente que é manter o coronavírus. corona equipamentos irá agora está correndo na WO para só os equipamentos lhe leva equipamentos para termos que ter o mais a, a PPE personal protection equipamento para tudo bem velho protegemos cada indivíduo lhe leva personal saúde para realizar um de se... de o de de um de de um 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 atendimento a aqueles pacientes, neveja é uma carga sobre. Isto, isto é especialista pronto ela, mas vemos precisa o treinamento tão, neveja longo irá a aban, aban sala sala e a sexta né, isto começa a fazer uma simulação, para o insato vele simo, nósmos foi transporta, nósmos foi atendimento a pacientes ou moras coronavírus. ema nabe afetadu virus korona ia uhan konfirmadu ona rihun lima resing rihun lima resing ne kasu fong nabe halo ona diagnostika hamutuk atu swalu resin efizene babo dilmasuza iti gmn